meus amores, tudo bom com vocês? Hoje é o quê? Hoje é dia 15, quarta-feira. E hoje nós vamos estudar sobre o quê? Sobre dezena. Alguém sabe me dizer o que é dezena? Nós já estudamos os numerozinhos de 1 a 10, então tá muito fácil, não tá? Então, pessoal, vamos aprender um pouquinho sobre o que é dezena? Vamos lá comigo aprender. Thank you.
inscrevam para mais vídeos. Visitem-nos no Facebook e Twitter. Obrigada! Adeus! Então, pessoal, vamos ver um exemplo aqui, ó. Se vocês quiserem pegar também, vamos fazer o exemplo em casa? Pede à mamãe 20 feijõezinhos, grãozinhos de feijão, para a gente fazer o exemplo juntinhos, tá bom? Aqui nós temos quanto? Olha, vejamos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aí embaixo, ó, vamos lá. 6, 7, 8, 9, 10. Se eu juntar esses feijõezinhos aqui, esses 10 feijões em forma de coluna, nós temos o quê? Uma dezena. Estão vendo? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, aqui, ó, nós temos uma dezena, que equivale a quantos feijõezinhos? 10 feijões. Então, aqui nós temos uma dezena, mas só vai ser dezena se ficar assim, ó, em coluna. Tá bom? Aqui não vai ser dezena. E quanto equivale uma dezena? Equivale o quê? A 10. Quando se tem, pessoal, 10 unidades de alguma coisa, olha, unidade equivale ao quê? A 1, tá bom? Unidade. Se eu tiver, por exemplo, aqui, eu tenho uma unidade. Se eu pegar outro feijãozinho e colocar aqui separadinho, eu tenho o quê? 2 unidades. Se eu pegar outro feijãozinho e botar aqui, eu tenho o quê? 3 unidades. Então, unidade equivale ao quê? A 1. Então, se eu tiver 10 unidades de alguma coisa, tá bom? De qualquer coisa, eu vou ter o quê? Uma dezena. Se eu tiver 10 unidades de alguma coisa, eu vou ter o quê? Uma dezena, que vai estar em quê? Em coluna. Então, agora aqui a gente vai para outro exemplo. Eu tenho quantos lápis aqui, pessoal? Quantas unidades de lápis eu tenho aqui? Vamos contar? 1, 2, 3. Eu tenho 3 unidades de lápis, não é? Agora aqui, vamos ver quantas eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui eu tenho 7. E aqui eu tenho o quê? 3 unidades de lápis. Para eu formar uma dezena, quantos lápis eu preciso para juntar aqui, ó, nos meus lapisinhos de 3 na minha unidade? Lembrando que uma dezena é o quê? Equivale a 10. E aqui eu tenho 3. Então, pessoal, falta quantos lápis para eu formar uma dezena? Vamos juntar? Vamos fazer uma coluninha? Então, aqui nós temos 3, né? Então, eu vou colocar 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Olhem só. Agora eu tenho o quê? Uma dezena, porque uma dezena equivale ao quê? Equivale a 10 unidades. E se aqui eu tenho 10 unidades, eu tenho o quê? Uma dezena. Uma dezena equivale a 10. Olhem só, nós temos 10 lápis, que equivale a uma dezena. É muito fácil, pessoal. Você pode pegar o quê? Você pode pegar os seus lápis, os seus pincéis. Você pode fazer bolinhas no caderno, você pode pegar grãos de feijão, de arroz. É muito facinho, tá bom? Uma dezena equivale a 10. Então, vai ser o quê? 10 unidades, tá bom? De alguma coisa que você pegar. Aí, você vai colocar em coluninhas, que vai o quê? Fazer a junção, que vai o quê? Que equivale a 10. Uma dezena equivale a 10. Agora, vamos contar aqui e vamos ligar
Façam essa atividade em casa, tá bom? E aí, qual será qual dessas três colunas aqui, que tem 10, que vamos ver que equivale a uma dezena, vamos contar aqui. A primeira coluninha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Tem 10, pessoal. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Tem 10, pessoal. E agora aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Qual dessas três colunas aqui nós temos uma dezena? Que uma dezena equivale o quê? A 10. Então, será se é a primeira, a segunda ou a terceira? É o quê? A segunda, que equivale o quê? A 10. Uma dezena equivale a 10. Já está dizendo, ó. Dezena. Parece o nomezinho 10. Dezena. Não parece? Então, nós vamos o quê? Ligar, pessoal. Olha só. E aí, gostaram de aprender sobre dezena? O que é a dezena mesmo? É quando a gente tem o quê? 10 elementos de alguma coisa, tá bom? Quando a gente tem 10 coisinhas, que elas formam o quê? Uma dezena, tá bom? Equivale a uma dezena. Então, eu quero que vocês façam esses exemplos que a tia fez aqui, tá bom? Que vocês façam em casa. E aí? Vão fazer, não é? Você pode usar também bolinhas de papel. Você pode pegar o seu caderninho e desenhar as bolinhas. Você pode fazer com lápis, com pincéis, com grãos de feijão, de arroz. O que você tiver em casa, tá bom? Um beijo.